amigos, aqui quem fala é o Jonas e hoje eu vou falar para vocês sobre a Ferrari F1 and Racing Collection, edição número 73, que é a Ferrari F40 Competizione da equipe francesa Pilote Audix, né, que correu nas 4 horas de Anderstorp com os franceses Michel Fertet e Olivier Thévenin. Indo ao fascículo, logo no começo aqui, a edição dizendo Rainha sem Reino, né? Em 93, depois de uma longa história no mundo das competições, né, foi decidido que iria acabar o Mundial de Esportes Protótipos, né, pelo alto custo que estava sendo, que estava tendo, e pelos regulamentos, né, não estava agradando muitas equipes, né? Então, aos poucos estava tendo uma debandada e por fim decidiram encerrar o campeonato, né? E essas equipes que gostavam muito de corridas de resistência, né, ficaram meio sem ter opções, né? Foi aonde que criaram na sequência o Mundial da FIA GT, né, com supercarros, né, conhecida também como BPR, né? E aonde acabou encaixando a F40, a McLaren F1, né, a GTR, outros carros também, a Bugatti, né, grandes carros, supercarros que tiveram uma categoria para poder colocar seus carros para competir, né, foi o que aconteceu com essa F40 também, né. Momentos daquele ano, né, aqui eles correndo nas 24 horas de Le Mans, né, o carro se enquadrava na categoria, bem como também na IMSA norte-americana, né, também ele tinha as especificações para competir, né. Outro momento aqui, também nas 24 horas de Le Mans 95, uma outra F40 de uma outra equipe, né, da equipe, deixa eu ver aqui, não tá falando qual competição, qual equipe que é, né? Nessa foto aqui, pouco antes da largada das 24 horas de Le Mans 95, né, em que os carros ficam perfilados lado a lado, né, a F40 toda imponente aqui, antes da competição daquela corrida, né? Aqui nas 4 horas de Monza, né, o carro da equipe, né, só que na cor vermelha, né, participando da prova também, foi momento daquele ano, né. Eles foram campeões italianos de GT em 92, repetiram o feito em 93 e 94, né. Na BPR, venceram as 4 horas de Vallelunga, né. Venceram os 500 km de Suzuka também em 94, né? A equipe Taisan aqui do Japão também teve uma F40 correndo também, né? Onde eles venceram no campeonato japonês de GT, no circuito de Mini, né? Eles venceram também na Gold Cup Vallelunga, nas 6 horas, né, em 94, né? Outro momento aqui, as 4 horas de Anderstorp de 95, né, que é a miniatura da edição, né, tornaram vencer as 6 horas de Vallelunga de 95 também, né, no Autumn Cup, as 4 horas de Autumn Cup Le Mans, né, de 95 também venceram, né, em 96, as 6 horas de Vallelunga e as 4 horas de Anderstorp, né, são todos ótimos resultados que essa e outras F40 alcançaram no mundo afora das corridas, né. Nesse belo pôster aqui, no caso, na foto de Le Mans, né, com a numeração de Le Mans, mas basicamente é o mesmo carro da miniatura, né. Outros momentos aqui, né, outra F40 Competizione aqui, vamos ver se tá falando, não tá falando, né. E um piloto que correu com esses carros, né, foi o Paul Belmondo, né, o filho do ator francês lá,
eu não sei o início do nome, mas é um ator francês também famoso da década de 60, né? O Paul Belmondo, que chegou a correr na Fórmula 1 também, foi piloto dessa Ferrari F40, né? Na foto acima aqui, a largada dos 1000 km Suzuka de 95, né? Onde vemos a Ferrari ponteando aqui, né? E junto de outros carros de outras marcas que corriam naquela época também, né? Nessa outra foto aqui, eles em ação em Monza, né? Tudo momentos daquele ano, né? O belo raio-x do carro, né? E a foto dele sendo preparado aqui para competição, mostra o tamanho, o grau de competitividade que a F40 tinha para as pistas, né? As especificações do carro: ele tinha um motor V8 a 90 graus com 2.936 centímetros cúbicos, né, um 3.0, que davam 515 kW, 700 PS a 8.100 RPMs, né? Duplo comando de válvulas, 4 válvulas por cilindro. Ele tinha injeção Weber Marelli, né? E um carro biturbo, né? Com um câmbio manual de 5 marchas, né? 120 litros de tanque de combustível e 1.040 kg de peso. Essas são as especificações do carro, né? E a próxima edição da Ferrari F1 and Racing Collection será a Ferrari F93A, que Jean Lézy correu em 1993. Eu vou dar um corte na câmera aqui e vou voltar para a miniatura. Bem, voltando para a miniatura, né? Outro belíssimo modelo que saiu na coleção, né? Praticamente igual a que saiu na Ferrari Collection, só que da Ferrari Collection falava do carro das 24 horas de Le Mans, né? De 95. Esse aqui é, no caso, é das 4 horas de Anderstorp, né, na Suécia, né, prova vencida por eles, né, da equipe pilote Audix, né, francesa, né, com os pilotos Michel Fertet e Olivier Thévenin, né. Muito bonita, os detalhes muito bem feitos mesmo, muito impressionante, né, a parte do cockpit, né, com os detalhes internos, né, a traseira com o motor biturbo aqui, né, aparecendo bastante também, né, sobre o acrílico da tampa traseira, né. Como eu sempre digo, né, eu sou muito fã da F40 mesmo. Eu acho ela um carro muito lindo, né, um carro que já nasceu com pedigree de corrida mesmo, né. Ele foi um carro criado para as ruas, mas que podia servir muito bem para as pistas, né? Fato que conseguimos ver vários desses carros correndo nos anos 90, né? Muito bonito mesmo o detalhe, muito bacana mesmo, né? E essa tem destaque na coleção, sim, com certeza, né? Não tem nada que me desagrade no carro, né? Tá muito bem feita, muito bem montada mesmo, né? E pode reparar que ela tem a numeração diferente da miniatura que correu nas 24 horas de Le Mans, né? Então você vê que a Itsu foi bastante atenta aos detalhes do carro na hora de fazer essa miniatura, né? Bom, é isso aí. Espero que tenham gostado desse vídeo. Continuarei fazendo vídeo dessa e de outras coleções. Continue acompanhando. A todos vocês, fica o meu abraço e até a próxima.